Faço mal. Fazer um Iron Manor. Evento do PVP do Destiny. É para sair daqui. Está a ser um bocado uma abada do caralho. Digamos de passagem. Estão a levar no pelo como gente grande. Não. Quase! Fui com Milão, pumba! Não acredito! Está tudo! Unbanned Tree, bom arma! Unbanned Tree é uma muito boa arma! Ui! Não, não, não! Ah, caraca! Mais um bocadinho! Praise the light, my friends. Praise the light. Ok, estava ali. Ok, consigo ver o chat ali, sim. Yay, apanhei. Uma coisa que não preciso, mas pronto. É sempre bom. Talvez. No, the crests, no. Oh. No one shares the glory on that one, guys. Nope. Denied. Esquece que sou o Jared. God damn it. God damn it. Say no to shoulder charge. Say no. Pois, está mesmo a ver que coisa. Esses são os metralhas. Ok, pronto. É um português também. Dá, basta olhar para o nome. Oh yeah, baby. Não. Puf. Morri, eles morreram, outros apanham os crests. Por amor de Deus, apanham os crests. Não. Oh, hello. Alright. Pois não. Eu percebi o que ias fazer, mas não. Party time, boys! Não. A fest full of crests. Ah! Mas está tudo. Porque eu deixei-lhes uma prenda. Oh yeah! Praise the light! E ganhei mais qualquer coisa? Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. E sim, estou a fazer... O que eu ganhei? Ah, Mount of Light. Ok, está bem. Então ninguém apanha o crest da nossa equipa?
Opa! Ah, era o meu ainda por cima. Ainda por cima ninguém apanhou o meu. Bitches. Estás aí, não pode ser. Tem que se resolver este assunto. E pronto, morri. Foi assim que o assunto ficou resolvido. Não, não! Ah, e tal coisa, pois. Right. Ah! Até me doeu. Porra, senti aquelas chissas. Crests, crests are everywhere. All of the crests. Eles estão aí. E pronto, vai lá com os martelinhos, mano. Boa, ok. Icebreaker. Uhum. Ah! Outra vez aquele gajo. Yeah, sure. Whatever. Deu para apanhar o crust, acho eu. Tá-se bem. Eu estou à frente por 10, caras. Isso não pode ser. Isso já não está nada bem. Mas ainda não brinco. Dodge this. Ok, foi interessante. Double Nova Bomb. Oh, hello. A diferença é que eu tinha cover e tu não. Fish, lead is good. I like lead. Lead is amazing. That is amazing. Ooh. Now. Now. Agonia. Pronto, já está. Ixi, caralho. Foram três desta vez. Estar a contar com aquela. Oh, hello. Oh, hello. Glory is yours. Oh, shit. Fuck, piss. Olha tu. The honor is shattered. Yes. Yes, Guardian. Yeah. Oh! Jesus! A ideia nem era disparar para aquilo, mas pronto. Agora já está, né? Oh! Sabia que estava alguém à beira, só não sabia de onde. Puf, era do lado. É do lado. Tantos crests, só se vê crests. Ah, pá. Eu, por mim, apanho tudo. E pronto, foi assim. Foi assim que ficou o stream por hoje. Muito obrigado por se juntarem a nós. Yo! Fiquem com os ladinhos.